Olá, pessoal! Sejam bem-vindos ao Dezembro Encantado do Oscarim, onde a magia do Natal ganha vida nesse resort maravilhoso. Aqui, você encontrará uma variedade de atividades encantadoras para toda a família, desde oficinas de arte natalina, interações com personagens animados, até temáticas especiais com deliciosas experiências culinárias. Experimente a verdadeira magia do Natal, criando memórias inesquecíveis com quem você ama. Cada canto do Oscarim brilha com o espírito natalino desse Dezembro Encantado. Venha nos visitar e vamos celebrar essa mágica temporada juntos. Nos vemos em breve. Tchau!